Hoje eu estou aqui no condomínio Aras Rio do Ouro, na parte alta do condomínio, para te mostrar essa casa que acabou de ficar pronta. Essa casa com pé direito duplo, mais de 550 metros quadrados, 4 suítes. Estamos na parte alta do condomínio, um pôr do sol incrível. Confere aí, que eu vou aqui gravar tudinho aqui. A gente tem a entrada social da casa. Olha o pé direito dela. Aqui uma sala de estar. Logo ali na frente, jantar. Aqui já vem a cozinha. Aqui um jardim. Na frente, toda essa área aqui é uma área de preservação. Olha aqui a fachada dela. Ela está ali nos detalhes finais, nos acabamentos finais. Altura do pé direito. Olha lá, todo um vale. Tem uma piscina de borda infinita lá atrás. Aqui a entrada de garagem. Uma garagem ali bem grande para 6 carros. Até mais. Tem uma área de serviço lá embaixo também. Mas depois eu mostro lá. Aqui entrando na casa, parte social. Muito vidro, né? Muito vidro. Uma escadaria também, muito boa, uma escadaria larga, espaçosa, confortável. Sala de jantar aqui e logo ao lado, cozinha. Aqui, tubulação para a ilha. Porcelanato 80 por 120. Aqui a gente tem um banheiro e aqui pode ser utilizado como um escritório ou um dormitório aqui no té. Lá em cima são 4 suítes. Muito vidro, olha isso. Traz a natureza para dentro da casa, né? Aqui ao lado, depois dessa porta de vidro, a gente tem um espaço gourmet. Olha ali. Olha lá, tá o pôr do sol. Ó. O morro ali. Aqui é a parte alta do condomínio. Então as casas que tem na frente são todas na parte de baixo. Aqui é tudo gourmet. Olha esse gourmet. Espaço para cozinha auxiliar, sala de refeição. Aqui tem mais um espaço para uma TV, para um estar, tubulação de ar-condicionado. Então ali a gente tem a área social da casa, a área do dia a dia. Aqui a gente tem um espaço gourmet logo ao lado, com mais uma cozinha, mais um estar, mais um jantar, banheiro, mais vidrão, tudo porta-janela. Aqui abre tudinho. E na parte alta, é a única casa aqui do condomínio hoje disponível na parte alta do condomínio. Olha esse pôr do sol. Piscina aí de borda infinita. Olha isso aqui. Tudo área de preservação aqui em volta. Aqui eu tô escutando os pássaros. Hoje é sexta, ainda tem obra, né? Mas final de semana, aqui é só barulho dos pássaros, dos bichos. Olha isso. Essa piscina de borda infinita, uma piscina bem grande, ó. Borda infinita. Esse terreno aqui embaixo é aqui da casa ainda. Lá embaixo tem um espaço enorme. É uma casa enorme, é uma casa que tem 574 metros quadrados. Sem coluna nenhuma, uma casa toda integrada com os espaços. Olha o sol que bate. Olha o sossego. Aqui o condomínio tem quadra poliesportiva, quadra de tênis, futebol, lago, piscina adulta, piscina infantil. São 51 mil metros quadrados de área verde preservada em volta do condomínio. É o único, né, que tem todo esse espaço de área. E a gente está no bairro Ariribá, que é do lado da Praia Brava. Acesso fácil para o centro de Itajaí e acesso fácil para o centro de Balneário. E aqui em cima são 4 suítes. Olha aqui o solzão que bate nelas. Aqui é a primeira delas.
tudo já com persianas elétricas, né? Que a casa ainda está sem energia, está meio suja ainda, não foi feita a limpeza final. Olha aqui o visual. Essa aqui é a primeira suíte. Aqui a gente vai entrar aqui no banheiro. Banheiro com nicho, bem clean. Ó, aqui vai dar para ter uma ideia do pé direito, ó. Olha a altura do pé direito. Ali é aquela entrada social, né? Star. Olha isso aqui com uma cortina aí maravilhosa. Como é que não vai ficar essa casa? Incrível, né? Novinha, novinha, novinha. Estamos ainda aí nos detalhezinhos finais. Aqui é a suíte master também com sol da tarde. Closet. Aqui tudo espaço de dormitório. Enorme essa suíte. Enorme. E esse banheiro é um grande charme. Aqui duas cubas. Espaço aqui para hidromassagem. Aqui vai o chuveiro. E olha o visual do chuveiro tomando banho. Aqui é vidrão, ó. Aqui o sol está esquentando. Olha ali. O sol está esquentando. Aqui entrando aqui dentro. Está tomando banho com. Tomando banho de sol e tomando banho de chuveiro. Lavando o corpo e lavando a alma. Aqui é o closet. Janelão, né, do chão ao teto. Casa é muito bem ensolarada, ó. Aqui dá para ver melhor. Aqui a gente tá na parte alta, as outras casas são todas mais abaixo. Ali tem uma sacada. Solzão entrando, ó, todinho. Essa aqui é a suíte master. Agora a gente vai mostrar aqui a terceira suíte. Também com nicho ali. E a quarta suíte, logo aqui ao lado. Então aqui em cima ficaram as quatro suítes. E lá embaixo a área social, espaço gourmet e um escritório lá. Um escritório enorme, né? Que pode ser usado tranquilamente como quarto, como dormitório. É incrível, né? Olha a imponência que ela tem. Ela tá conectada, verde. Fica dentro da casa, né? Tá conectado realmente com a natureza. Quer saber mais? Aí todas as informações seguem aqui embaixo do vídeo. Vai ter o link do imóvel, vai ter o WhatsApp direto aí para saber mais informações. E agende a sua visita e vem conhecer.